Vamos agora chamar os atletas que farão o co-main event do Nação Ciborgue e a semifinal do GP for Bellator MMA. Para o corner azul, vem aí, Wagner Lima! Aí, a entrada de Wagner Lima, o primeiro atleta para o co-main event, tentando de Blumenau, Santa Catarina. O que você pode falar sobre o Wagner? Bom, Wagner é um atleta muito experiente, tem 13 vitórias e a última luta dele foi um lutão contra o atleta Emerson Oliveira. Se não me engano, também da Evolução Thai, não é mesmo? Com certeza, da Evolução, narrei essa luta, foi uma luta polêmica, mas o Wagner fez uma excelente apresentação, teve uma polêmica ali a respeito de uma pedalada, se foi legal ou não foi, mas a apresentação do Wagner foi impecável. Atleta da Astra Fight, do professor Marcelo Brigadeiro, vem aí pleiteando a sua vaga para enfrentar o Carniça na final do GP, valendo vaga para o Bellator, né? E o Wagner, ele tem um bom... ele gosta de chão, ele tem um bom triângulo escalando a guarda, mas ele também gosta de controlar bem por cima, né? E ele recebeu a faixa preta de jiu-jitsu esse ano do professor Marcos Cunha. Muito duro, muito bom em pé, muito bom de chão. Já é veterano aqui do Nação Ciborgue, o Wagner Lima. E vamos agora ao seu adversário do corner vermelho. Senhoras e senhores, Silas Alves. Aí para enfrentar o Wagner, o Silas, atleta da recém-formada equipe Falcon Fighters do professor Fernando Fefe Falkenbach, aqui de Curitiba, um dos grandes professores de Muay Thai da cidade. Muito bem observado, Marcelo. Então, ele é aluno do professor Fefe e ele é praticamente um contratado do Nação Ciborgue, né? Ele já lutou 7 edições do evento. Esse é cria do Nação, né? Atleta da Falcon Fighters. É uma equipe nova em Curitiba, apesar de ser do professor super experiente, já participou de preparação de atletas do UFC, formou campeão do Glory como Saulo Clay Cavallari, treinou atletas na American Top Team nos Estados Unidos, então está muito bem assessorado o Silas Alves para esse combate. Vai pegar uma pedreira também no Wagner Lima. Essa luta promete, pessoal. E lembrando também que o Silas é faixa marrom de jiu-jitsu. Ele foi vice no Paranaense Jiu-Jitsu, então temos bons atletas experientes no chão aqui, né? Então o Silas, ele gosta de jogar na grade, né? Para quedar, ele gosta desse jogo amassado na grade, e ele também tem boas defesas, boas escapadas de finalizações no chão. Então, no chão são dois atletas muito experientes. Vamos então ao co-main event do Nação Ciborgue na sua 8ª edição. Será a luta peso galo semifinal Nação Ciborgue for Bellator MMA. Eu vou começar apresentando o atleta que está no corner azul. Ele pesou 61,4 kg, tem 29 anos de idade, 1,72 m em seu cartel profissional. 19 lutas, 5 derrotas, 1 não contest, da cidade de Sancherê, Santa Catarina, radicada em Blumenau. Senhoras e senhores, com vocês, Wagner Lima! E vamos agora ao seu adversário, que está no corner vermelho. Ele pesou 61,1 kg, tem 1,75 m de altura, 29 anos, da cidade de Curitiba, no Paraná, em seu cartel profissional. 6 lutas, 1 derrota, 5 vitórias. Senhoras e senhores, com vocês, Silas Alves! Este combate está programado para 3 rounds de 5 minutos. Árbitro central, Sensei Guilherme Doni.
Tudo pronto pro início do Comem Event. Valendo vaga na final do GP, o Silas com detalhes vermelhos na luva, o Wagner com detalhes azuis. Shorts mais comprido pro Silas. São dois atletas leves, né? Então é aquele esquema, né? A gente vai esperar uma luta bem movimentada. Já começa chutando na panturrilha, chutando por dentro da coxa o Wagner. Como tá falando, como esse chute na panturrilha se popularizou de uns tempos para cá no MMA. Você vê o Lucas bem composto, bem tranquilo, tenta responder também com chute na panturrilha. Isso era uma coisa que não se via antigamente. Já entra na tentativa de queda, consegue uma boa cinturada o Wagner. O Silas entra bem a esgrima defendendo a queda. Muito bem defendida pelo Silas. O Wagner ainda prensando o Silas na tela. Tentando rodar agora o Silas, põe o Wagner de costas na tela. Já inverteu rapidamente o Silas, né? Então, como eu disse, são dois atletas experientes da luta agarrada. Trocando posições ali na tela, aquela briga pelo melhor posicionamento, buscando a queda ou largar para ou fazer o dirty boxing ou cotovelada, quem derruba, quem defende, quem sai da situação. Você vê o Silas trabalhando as joelhadas ali, o Wagner muito tranquilo, o corner instruindo pro Wagner não gastar força, ele começa a desferir alguns golpes na costela, busca a orelha ali. Wagner muito tranquilo, sinaliza até, pede calma pro próprio corner. Mas enquanto o Silas também pressiona. Tá com boas pegadas, né? Tá com uma esgrima ali, então ele tá com Silas uma vantagem da pegada. O controle ali, o Wagner tentando trocar a posição. Saiu a luva. Saiu a luva do Silas ali um momento, vão voltar na mesma posição, excelente. Tenta contra a queda o Wagner. Esgrimado ainda o Silas, prensando na grade, reverte a posição, reverte de novo. A briga para ver quem fica na tela, volta para a tela o e Silas assim, agora. É um dos mais leves, né? Sempre. Agora o Silas que está tentando fazer força. Wagner tentou a queda, o Silas reverteu. Bela cotovelada do Wagner agora. Lembrando que esse é o jogo que o Silas gosta também, né? De agarrar na grade e tentar quedar. Mas o Wagner está dificultando aí os planos do Silas. Tenta agora descer o nível para queda, uma boa posição, bela defesa do Wagner, entrando a mão, Silas insistindo na queda ali, tenta magoar com o cotovelo ali, bater mais um pouco com a base. A cotovelada do Wagner já abriu ali a cabeça do Silas. Cai por cima agora, o Wagner cai montado, bela posição. Pegou as costas agora na posição de finalização, complicada a situação do Silas, Wagner arrochando. Muito difícil perder difícil. Essa finalização agora, hein? Desistiu, vitória do Wagner Lima por finalização, carimba o seu passaporte para a final do GP do Bellator. Uma luta muito disputada até que o Wagner conseguiu o posicionamento, você vê o Silas desolado ali porque se preparou muito, treina muito, você vê ele não se conforma, o Wagner vai ali, dá uma força. O Wagner se manteve calmo, né? Mesmo amassado ali na grade pelo jogo muito forte do tranquilo. Silas, ele manteve a tranquilidade e quando teve oportunidade, ele acertou aquelas cotoveladas na cabeça do Silas, que foi onde abriu a brecha ali para ele conquistar a posição e a finalização. Com certeza, sinalizou até pro corner dele, calma que eu tô tranquilo. E se ajeitou, conseguiu ali numa contra-queda cair por cima, já caiu montado numa posição de muita vantagem e o Silas no ímpeto de tentar sair da posição acabou dando as costas e o Wagner capitalizou, carimbando o passaporte para a final do GP da Nação Ciborgue, valendo uma vaga para o Bellator nos Estados Unidos.
um dos maiores eventos do mundo na categoria até 61 quilos. É, o jiu-jitsu não perdoa, né? Quem perdoa é Deus. O Wagner aproveitou cada posição, cada brecha ali que o Silas deu, pegou as costas e encaixou a finalização, garantindo a vitória e a vaga para a final do GP. Tá aí o Wagner com a sua equipe, com a Astra Fight, comemorando. E o William Carniça teve um bom, o Carniça teve um bom material para estudar o seu adversário, para ver. Essa luta promete também, não sei se, não tenho certeza se é na próxima edição do Nação já, mas tem um card eletrizante. Nós temos disputa do cinturão 9377 e a final do GP até 61. E vamos ao anúncio do finalista do GP Nação Favelator MMA. A 3 minutos e 22 do primeiro round, a luta foi interrompida. E o vencedor e finalista por finalização, Mata-Leão, Wagner Lima! Tá aí, comemora muito Wagner Lima.